Pessoal, tô no começo do vídeo pra lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a 50 reais garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido. São 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça. É só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar. É, se achar, né? O primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis. Bem difícil mesmo, você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar. Para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar. Para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem. Utilize aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top já ser um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick. Além de você ganhar uma skin, um brinde, uma skinzinha garantida de 8 a 50 reais, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô hoje aqui, mano, 8h40 da manhã. Não dormi ainda. Tô entregando brindes como todo dia aí, guys. E lembrando, o código amigo ativo aí, pode utilizar, fazer o formulário para receber os brindes bem top aí. Ilimitado o formulário, não tem limite quantas vezes você usar, você vai receber, beleza? E, mano, é o seguinte, já fiz aqui as propostas, vou aceitar todos em vídeo aqui. Eu fiz 30 propostas, só que eu fui ver agora, tem 8 em 3 ainda, desde onde o pessoal não aceitou. Então eu vou ter que fazer só 22 e esperar o pessoal aceitar essas 8, porque senão ele buga, né? Então vamos fazendo aqui, ó, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lembrando que esses brindes são de final de julho para começo de agosto, beleza? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E o último que é o 22, beleza? E vou mostrar pra vocês porque eu não consigo mandar mais do que 30 por vez. Vai dar erro isso daqui, ó. Ó, deu erro. Eu não consigo mandar, ó. Tentar de novo aqui, ó. Tá vendo? Dá erro. Então eu não consigo, tenho que mandar só 30 por vez. E 30 brindes enviados aqui. Vai estar tudo como pendente aqui. Eu vou aceitar no aplicativo aqui agora, tá vendo? Vamos aceitar aqui agora. E todas as três vão ser feitas em vídeo ou em live. Ontem em live eu fiquei entregando muitas skins. Todos os brindes especiais foram enviados na live ontem, beleza? Falta acho que 2 ou 3 aí, pessoal, aceitar só. E, guys, tô fazendo isso pra ter o máximo de transparência. Porque eu sei que tem gente que faz fake aí. Mas pra quem me acompanha, tá ligado que eu não gosto de nada assim. Então eu tô fazendo online... E ao vivo, né? Ao vivo ou em vídeo para ter o máximo de transparência possível. Então, todo dia vai sair vídeo aí entregando skins. Todo mês vai sair muitos vídeos entregando skins, beleza? E caso você não recebeu, entre em contato comigo. Porque, no caso, vou tirar exemplo assim. Você fez formulário e faz mais de 15 dias. Entre em contato comigo que pode estar doendo no seu formulário para a gente corrigir, beleza? Eu sempre aviso de esporte quando tem um formulário errado ou tá com 3 de ban. E mais, normalmente a data de entrega é de 10 a 15 dias, beleza? Se demorou mais do que 15 dias, pode entrar em contato, que provavelmente deu algum erro no seu formulário e a gente corrige para você receber. Beleza, guys, enviados aqui os 22 novas propostas. E, mano, é basicamente isso, vídeo rapidão só para mostrar as entregas de skins aqui. E quem recebeu já aceita, guys, que assim que eu vou deitar um pouco agora e assim que eu acordar eu já vou tentar enviar mais 30 se o pessoal já tiver aceitado, beleza? Basicamente isso, guys, aqui, ó, formulário aqui, de enviados, estou enviando aqui esse daqui é do dia 31 para frente, beleza? Do dia 31 para trás já foi todos enviados, ó. E aqui tem do resto do mês aqui, beleza? Vai ser enviado tudo esses próximos dias, beleza? Então é isso, guys, pode fazer o formulário limitado, todo dia estou comprando brinde aí. Brinde tem muito brinde para liberando, muito brinde já liberado, amanhã libera mais 200 brindes. E eu vou vender mais uma faquinha aqui, vou comprar mais brinde. Então pode ir utilizando aí que brinde tem muitos, cara. Brinde tem muito disponível aí, pode utilizar e é certeza que você recebe, beleza? É nóis, então valeu!